Thank you.
Então agora já tenham som. Os comentários, quero dizer. Esperar então uma resposta. Agora sim já sou. Portanto, eu estive aqui 10 minutos a falar e ninguém me ouviu. Mas pronto, acontece. Portanto, bem-vindos à terceira prova do GT Endurance Series a decorrer em Bathurst, no Mount Panorama, na Austrália. São 25 minutos de qualificação, dos quais 11 já passaram, praticamente. Mais, aliás, uma vez que só faltam 11 minutos e 40. Ah, alguém me interrompe no TS, vamos... aqui, mas pode ser... importante. Ok, Victor. Está registado. Vamos voltar à transmissão. Pronto, como estava a dizer, vai decorrer em Bathurst. Exato, foi o meu warm-up. Exatamente. Portanto, como habitual, temos 25 minutos de qualificação, seguidos de 5 minutos do warm-up e depois 100 minutos de prova. Esta é uma pista complicada para qualquer tipo de corrida, mas essencialmente para corridas de resistência, uma vez que os muros estão bastante próximos dos limites da pista. Melhor, os muros são os limites da pista, basicamente, e portanto qualquer pequeno toque começa a danificar a aerodinâmica do carro e a própria suspensão, e por exemplo a afetar a velocidade máxima. Portanto é muito complicado que os pilotos cheguem ao fim de uma prova nesta pista com o carro intacto. Vimos há pouco algumas voltas, estamos agora a acompanhar o Hugo Teixeira da Go Speed, ele que tem para já a pole position, com um tempo de 2 minutos, 2 segundos e 817. Vamos então agora fazer uma pequena visita à pista, dentro do carro do Hugo. Esta é a parte em que se começa a subir o monte. Isto é, passando o monte. Como veem, os muros são muito próximos uns dos outros. Portanto, é muito apertada a pista. E aqui parece-me que a cometer um pequeno erro. Vamos passar um pouco para as câmaras de exteriores. Esta é uma parte muito complicada para lutas, uma vez que o carro que segue atrás dificilmente tem hipótese de ultrapassar aqui, uma vez que o espaço é reduzido. Assim que se chega ao topo do monte, que é neste momento onde está o Hugo, começa-se uma descida, e ali o Hugo a sair um pouco da terra, começa esta acentuada descida, aqui conhecida como S's, porque são vários S's, são curvas acentuadas a descer. E vamos entrar agora na zona mais rápida da pista, na chamada Conrad Straight, onde é atingida a velocidade máxima dos pilotos e onde é possível fazer uso do cone de ar e tentar depois, na ultrapassagem muito forte para a curva de Chase, nesta travagem aqui, que vai agora iniciar, é uma travagem muito forte e é um ponto favorito de ultrapassagem. Com isto, estamos já próximos do final da volta, temos ali do lado direito
a entrada para a linha das boxes e aqui a última curva, que se chama Murray's Corner, só para referência, e temos a reta da meta, que é bastante pequena. E o Hugo aqui não conseguiu melhorar o seu tempo, mas ficou o próximo. Vamos passar para o Miguel Cardoso, da GT Competizione, ele que vem para já em segundo lugar na grelha de classificação. E vai agora iniciar a sua volta, vamos ver que tempo é que o Miguel consegue fazer. Mais alguns detalhes sobre a pista, meras curiosidades, que aliás já tinha referido, mas que ninguém ouviu. Tem neste momento o Bathurst, neste traçado atual, tem 6,2 km, portanto é uma pista, enfim, relativamente longa, não tão longa como o Le Mans ou o Nordschleife, naturalmente, mas ainda assim, uma pista longa. E possui 23 curvas, portanto uma pista com muitas curvas. Numa zona montanhosa, ainda por cima. E o circuito abriu pela primeira vez em 1938, portanto já há muitos anos. É considerado um circuito citadino, apesar de não ser o típico circuito citadino a que estamos habituados, mas quando não estão a decorrer provas, a pista serve como estrada, até para aceder às muitas casas que existem à volta do Monte Panorama. Anualmente, esta pista recebe competições de duas importantes provas de resistência, que são as 12 horas de Bathurst e os 1000 km de Bathurst. A primeira é um conjunto de GTs e turismos, enquanto que a segunda, a prova de resistência, é feita pelos V8 australianos. Vamos ver então aqui o final da volta do Miguel, ele que se aproxima da linha de meta. Vamos ver se consegue bater o tempo do Hugo. Não, passa ali a mais 3 décimas. Vamos tentar acompanhar outro piloto, vamos ver o Ricardo Torres da KPFC, presumo que esteja a marcar tempo. Ricardo Torres para já segue em segundo lugar do campeonato, apesar de ainda não ter ganho nenhuma prova, mas manteve para já um ritmo certeiro nas corridas e conseguiu assim bons lugares que lhe permitem ocupar a segunda posição. Em primeiro lugar temos Miguel Lopes da GoSpeed, ele que tem para já ficado com as pole position, se bem que hoje parece que o seu colega de equipa, o Teixeira, lhe quer roubar esse ponto extra, roubar entre aspas naturalmente, esse ponto extra da pole position. Miguel segue em primeiro, apesar de também ainda não ter vencido nenhuma prova. Vamos ver aqui se Ricardo Torres faz algum tempo, ele para já segue em quarto na grelha. Estava provavelmente ainda a marcar, a começar a volta de saída das boxes. Vou tentar acompanhar outro piloto, passar aqui para o Rui Oliveira, da PM4. Um dos poucos Lamborghini Gallardo em prova. Vamos então acompanhar o Rui, isto quando faltam 4 minutos para a qualificação terminar. E se calhar seria interessante ver a lista atual de pilotos. Vou passar aqui para o menu do R-Factor. Temos então o Teixeira em primeiro lugar, Miguel Cardoso, Miguel Lopes, Ricardo Torres e Vasco Martins. Vasco Martins aqui em quinto lugar, piloto da KPFC, que para já não tem tido muita... não tem conseguido grandes posições, por assim dizer, conseguir andar muito lá na frente. Aqui a conseguir para já uma boa qualificação. É seguido no sexto lugar de Sérgio Sá, depois Rui Oliveira, que estamos a ver ali na parte inferior do ecrã. Ed Penco, o vencedor da... segue em oitavo, vencedor da primeira prova em Mugello.
Alessandro Batista é nono e Pedro Lima Júnior fecha o décimo lugar. Portanto, aqui a KPFC com três pilotos no pódio, com três pilotos no top 10 da qualificação para já, e a própria Go Speed com primeiro e terceiro para já. Quando estamos, ui, grande acidente aqui do Rui, quando temos alguns pilotos por qualificar, uma vez que foram penalizados por isso. Alexandre Catricala e André Dissel foram penalizados na prova anterior e, portanto, são impedidos de qualificar. Em relação aos lastros, temos três pilotos lastrados. Miguel Lopes com 50 kg, o que, portanto, também pode ser um indicativo de que o Miguel não está a conseguir a pole position, também porque este peso extra deve dificultar a vida do Ferrari nas subidas. Nas descidas já diria que não, que se calhar até ganha mais velocidade, mas nas subidas é capaz de ser problemático. Alessandro Catricala, o vencedor da última prova em Sebring, também leva 50 kg, e Ricardo Torres leva 30 kg. Havia ainda mais um piloto lastrado, que é o Tiago Guerreiro, mas que infelizmente não vai poder participar na prova, e portanto o lastro então não, obviamente não tem efeito. Faltam 2 minutos então para terminar a qualificação, estamos aqui a acompanhar o Hugo Teixeira. Ele para já manteve a pole na primeira ou segunda volta, salvo erro. O que é bastante positivo. Conseguiu aquele tempo e para já não foi capaz de melhorar, mas também mais ninguém foi capaz de fazer melhor. Vamos então passar aqui para outro piloto, número 9, o Alexandre Batista, da TMM Legends. Ele que está com o Ferrari 458 Itália. Pois, ao contrário do que é habitual, no warm-up, também vai ser transmitido, não na forma, geralmente há uma pausa durante o warm-up e este não é transmitido, mas desta vez vamos ter uma entrevista antes da prova, portanto fiquem atentos porque mal acaba a qualificação. Passamos para o warm-up e vamos fazer uma entrevista rápida ao Ricardo Torres da KPFC, ele que neste momento segue em segundo lugar do campeonato. E aparentemente parece que as pessoas da WR Machine, os pilotos da WR Machine estão também sem se qualificar, em solidariedade com os pilotos da ASR. Devo dizer que os pilotos da WR Machines não foram penalizados por nada, portanto é uma decisão que lhes compete a eles. Obviamente há que respeitar, concordo-se ou não. E portanto, alguns pilotos aqui não vão efetuar tempo de qualificação. E estão os segundos a acabar. E parece que o detentor da pole será mesmo o Teixeira. Sendo que a diferença é de 2 décimas, sensivelmente, para que Miguel Cardoso tem para com o tempo do Teixeira. E ali os primeiros, para já ele é o único, aliás, no segundo 2, mas depois temos vários pilotos no segundo 3, dois pilotos no segundo 4 e depois uns tantos no segundo 5. E pronto, parece que a qualificação está mesmo a terminar, os pilotos já estão a voltar às suas boxes. E temos então Hugo Teixeira vai mesmo levar a pole position, seguido de Miguel Cardoso e Miguel Lopes. Portanto, aqui a Go Speed a conseguir dois pilotos no início. Como já foi dito, estou a ver agora ali no chat a pergunta. Os pilotos italianos, parece que estamos aqui a isolá-los. Os pilotos da ASR foram penalizados na última prova e, portanto, foram impedidos de fazer a qualificação. Os pilotos da WR Machines também não fazem qualificação, mas isso é por decisão própria, uma vez que não foram penalizados. E pronto, passamos agora ao Power Map. Eu vou simplesmente gravar esta transmissão e já volto com a entrevista ao Ricardo Torres da KPFC. Portanto, fiquem por aí com o Warm Up.